Olá, o meu nome é Graça Botelho e eu sou a Miss Açores 2019. Tenho 19 anos e vivo no arquipélago dos Açores, Portugal. Situado ao oeste do continente português, o arquipélago dos Açores é composto por 9 ilhas. O grupo ocidental, Flores e Corvo. O grupo central, Terceira, São Jorge, Pico, Faial e Graciosa. E o grupo oriental, Santa Maria e a minha ilha verde, São Miguel. Vivo no concelho da Lagoa. Aqui podes encontrar uma grande variedade de costumes e cultura ligada à forte tradição que nos une à gente, ao mar e à terra. Aliás, esta é a beleza dos ilhéus. A insularidade que nos isola também nos une e nos torna mais fortes. E por falar em união e força, sou uma amante de desporto e da natureza. Por isso, resolvi unir os dois numa grande paixão, o downhill. Apesar de estar a iniciar esta modalidade, tenho sentido muito apoio de quem me rodeia. Este é definitivamente um desporto com espírito de equipa, em natureza e que respeita a natureza. Para além de potenciar a nossa saúde, leva-nos aos sítios mais inesperados e desconhecidos da ilha, mesmo para nós locais. E esta exploração é feita sem afetar a flora e a fauna local, o que no ambiente tem a maior importância. Como Miss Açores, tem como principal foco a sustentabilidade do planeta. É por isso que considero importante voltarmos a recorrer a atividades artesanais, que recorram mais a desperdícios, matérias-primas diretas e que auxiliam na preservação do ambiente e promovam o empreendedorismo. Quanto mais transformarmos materiais e usarmos peças de tecido que, mesmo novas, por serem sobras, seriam consideradas desperdícios, mais uso da criatividade fazemos. E ao mesmo tempo, mais anos de vida estamos a dar ao planeta. Respeitar o meio ambiente é respeitar o próximo, no seu crescimento, no seu desenvolvimento, no seu direito à saúde e ao seu bem-estar. Por isso, por cada desporto que fizermos sem usarmos combustível e em contato com a natureza, por cada passo que dermos sem causar poluição, por cada peça que usarmos reciclada, por cada vez que pedalarmos em vez de andarmos de carro, por cada centímetro de tecido que não desperdiçarmos, por cada vez que sorrirmos sempre que contribuirmos para a sustentabilidade, estamos a reconstruir um planeta feliz. Graça a ti e a sua beleza pelo bem.